Voltamos, Rei Arthur, aqui no mapa do impostor no mundo do Roblox. Isso mesmo! Então, galera, vai deixando o like, se inscreve no canal. E ativa o sininho. Opa! Quê? Cadê? Porque tá todo mundo aqui, eu ia sair, mas já resolvi voltar. Já resolveu voltar porque você ia sair sozinho, né? Eu ia sair sozinho e tá todo mundo aqui? É. Você é suspeito, essa Rosinha é suspeita, todo mundo é suspeito. Você também é suspeito. Eu não sou. Nem eu. Tô tranquilo. Quem é? Eu não sei quem é que é. Olha, moleque, você tá muito estranho. Você que tá muito estranho. Cuidado, parceirinha, eu vou andar com você. Eu vou pegar essa menina. Ah! Será que você é um impostor? Ah, eu vou pegar. Eu não sei quem é o impostor, mas você... Ah, você é suspeito! Você que é suspeito, só tava pensando se você ia matar mesmo ela. Por que você não tá fazendo nenhuma task? Ah, porque você também não tá fazendo nenhuma task. Eu tô acompanhando a galera aqui, eu não sou impostor. Eu vou fazer uma task aqui da... Menina, não me deixa pra trás! Eu vou ficar com você. Eu quero ficar com você. Oi, amiga. É a Sophie. Eu gosto de rosinhas. Fica comigo, Sophie. Ela vai acusar você. O Rei Arthur é suspeito. E você também. E agora, o que eu faço? Eu não sei quem é o impostor. Nem eu sei quem é que é o impostor. Ela não é, porque se fosse ela, ela ia me matar. É verdade. É. Cadê você? Eu não sei cadê, nem cadê você. Tá bom que você não sabe. Eu não sei mesmo. Vou tentar fazer uma task aqui. As meninas não ficam pra me ajudar. Me ajuda, menina! Que susto! E as luzes foram sabotadas. Peraí. O que eu tenho que fazer aqui pra abastecer? Eu não sei. Não! Eu tô aqui, tentando arrumar. Mentiroso. E agora? Como é que eu tiro essa tela? Eu não sei. Sai. Sai você. Ele apareceu aqui do nada. Eu vou apertar o botão e vou te denunciar. Não sou eu. É você sim, eu tenho certeza. O que você foi fazer lá onde eu tava? Eu fui lá encher o galão. Eu vou usar. Toma! Você tem que arrumar a luz. Não vou arrumar a luz. Ah, tá brincando? Não faça isso, eu é Arthur, eu tenho certeza. Não sou eu. Nossa, eu vou lá arrumar as luzes. Vai bagunçar, vai. Eu tenho certeza que é você. Você não fez tasks nenhuma, você tá com sem vergonhice. Eu não tô, não. Ai, não é aqui nessa sala, bagunça. Você tem que saber qual que sala que é. Aí, arrumaram. Agora eu vou te denunciar. Denúncia anônima! Corre, bagunça! Cadê a sala de emergência? Eu não sei onde é que tá a sala. Mentiroso! É você! Ah! O que aconteceu? Eu matei o último! Você é o bichão mesmo, hein? Como matou o último? Bom, se só sobra dois, o impostor ganha. Ah, mas que... Que roubo! Foi roubada essa rodada, hein? Eu matei todo mundo. Eu sabia que era você, eu tinha certeza. Você é um malandro. Vou mudar minha skin aqui. Deixa eu ver se tem uma cor legal pra mim. Eu não sei se tem uma cor legal. Vou pegar o azul. Pegaram o azul na minha frente? Peguei. Não, você pegou o ciano. Vou pegar um chapéu chinês. Chapéu chinês? Isso é um cogumelo. Chapéu de cogumelo? É. Uma coroa do rei. Rei bagunceiro gamer. Eu sou rico. Você é rico? É. Sorte sua, porque eu sou pobre. Pobre é uma coisa triste. Vamos lá, galera. Deixa o like, se inscreve no canal. Ativa o sininho. Porque eu sou um tripulante. E Arthur tem dois impostores agora, hein? E eu juro que não sou eu. É, da outra vez você também tinha jurado. Ó, tá vindo atrás de mim um doido aqui. Se você morrer, você só fala morrer. Não... O que você tá fazendo? Eu vou fazer essa aqui. Tem mais tasks pra fazer? Eu vou tentar fazer uma task. Ai, eu só fico fazendo bagunça nos jogos. Eu preciso jogar de verdade, né? Opa! Ó! Já deu alguma zebra. Deixa eu ver. Ai! Que isso? Aqui. Consegui, terminei essa task. Deixa eu ver se eu consigo fazer essa. O que tem que fazer? Você só tem que esperar agora. Só esperar? Ai, tem um roxinho aqui, Arthur. Tem um rosinho aqui. É o roxo. É o roxo? Ou o verde? Não, se você morrer, só fala morri. Ai, meu Deus. Aí! Eu tenho medo desse jogo porque... Se eu morrer, é o rosa. Tá perto de você? É, ele tá bem perto, junto com a galera toda aqui. Arrumaram as luzes.
Vou fazer mais uma task aqui. Beleza, o que eu faço com essa? Você tem que apertar aí o botão do cartão e passar o cartão. Só que numa velocidade... Sabe? Que velocidade? Eu não sei o que eu tenho que fazer. Na velocidade média. Velocidade média? Usa o mouse. Ih, não vou conseguir. Vou sair daqui. Sai daqui com essa task. Cuidado! Se você morrer, eu sei que é a Rosa. Não é a Rosa, porque se fosse a Rosa, ela já tinha matado a gente. É verdade. Quer dizer, às vezes não. Essa aqui só pode matar um. Vou tentar procurar outro lugar aqui. Eu vou fazer essa task aqui. Ó, ela tá atrás de mim, é ela? É ela? Ah! Se você morrer, eu sei quem é ela. Ela tá correndo! É a Rosa! É a Rosa? Ela vai te pegar, que eu trouxe ela aqui pra você de presente. Sai! Cadê ela? Ela foi embora. Nossa, que susto! Ela tá aqui! Ela tá vindo atrás de mim! Isso, fica atrás dela que eu não vou vir aqui não! Olha ela aí! Pega ele! Não! Nossa, será que é ela? Eu vou denunciar ela! Denuncia! Deixa eu ver se eu consigo fazer essa task aqui. O que tenho que fazer? Apertando o xizinho! Ai, que susto, meu pai do céu! Eu vou denunciar a Rosa. Quem é? Não, mas não é ela. Vou perguntar aqui, ó. Vou colocar uma interrogação. Não dei Rosa aqui. Mas não é ela, ela tava junto com a gente. Essa aqui, ela não mata porque a gente tava junto. Se ela morrer, é você. Se eu morrer, é ela. Quem foi? Se ninguém falar nada... Vota no Rosa. Tem certeza? Certeza. Eu vou votar, mas não... Ai, votando em mim! Não! Se você é o único que manda alguma coisa, você é o suspeito. Não era eu! Não era eu! Não era eu! Não! Pelo menos agora eu sei que você não era, né? Olha aí, o que fizeram? Agora eu virei um fantasma. Ai, brincadeira isso aí, hein? Você pode fazer suas testes pra ajudar a gente. Fazer tasks? Como assim fazer tasks? Então, você tá morto, você só tem que ajudar a nave. Mesmo morto eu consigo fazer as tasks? É. Ah, então eu vou ajudar vocês. Deixa eu ver se eu acho aqui um lugar pra fazer uma task. Procura um lugar aí pra fazer a task e eu vou fazer essa daqui do foguetinho. Ah, não era eu. É brincadeira isso aí, viu? É. Ah, eu falei. Por que que suspeitaram de mim? Porque você foi o único que mandou coisas no chat. Eu acho que foi por isso. O que eu tenho que fazer aqui nesse? Aí você só tem que apertar no xizinho. Só isso? É, só isso. Caramba! Vou procurar mais tasks então. Deixa, eu não consigo fazer essa task. Essa aqui é do cartão, não dá pra mim fazer. Vou procurar outra. Porque eu tô jogando no controle, aí fica ruim porque os botões não funcionam no controle. É. Cadê aqui? Vamos ver. Eu não acho as tasks. Eu vou fazer aqui a task do fio. Tô correndo aqui. Tô procurando, Rei Arthur. Olha você aqui. Eu tô aqui fazendo na navigation. Tá fazendo uma tarefinha? Né? Vamos lá, garoto. Vamos vencer esses impostores. Eu vou vir aqui pra fazer essa outra task aqui. Beleza, beleza. Eu tô procurando mais tasks aqui, mas não estou encontrando... Derrota! O que aconteceu? Os impostores venceram. Os impostores venceram? É. Mas que droga! Culpa de vocês que votaram em mim, eu não era nada! Bem feito, bem feito, bem feito! Vou ter que mudar aqui as minhas coisas aqui. Vou mudar pra branco. Cor. Vou mudar pra azul escuro. Eu era azul escuro. Vou pegar um chapéuzinho de... Não sei, não sei. Eu sou ricão aqui. Vou ficar com esse mesmo. Um animal... Não quero nenhum animal. Porque você não pode pegar nenhum animal. Agora você é um policial, Rei Arthur. Um policial e eu sou um cara chique. Policial pega os impostores. Então eu sou um policial. É, mas e se você for um impostor? Melhor ainda, que eu vou estar melhor disfarçado ainda. Vamos lá, são dois impostores. Vamos lá, Rei Arthur é suspeito, eu não vou sair daqui. Você que é suspeito? Por enquanto eu vou ficar por aqui junto com a galera. Vou esperar um pouco, não precisa ter pressa. Quem trancou aqui? Você. Não foi eu. É você o impostor. Eu não sou o impostor, é você. Eu não tranquei, a galera viu no vídeo aí. É, mas é você. Eu vou votar em você se você não sair daqui. Tá bom, eu vou sair daqui. Vai embora. Vai você. Eu vou votar. Ah, não, eu acho que eu não vou vir aqui não, porque o impostor ele pode me matar. Ó. Sabotaram o oxigênio. Já, eu tô falando...
Você... Se você vier atrás de mim, eu vou te denunciar. Eu vou vir aqui arrumar o oxigênio? Aham, sei. Eu vou correr pro outro lado aqui. Eu tô com medo, eu não sei pra onde eu vou. Eu tenho suspeitas, mas não tenho certeza. Eu tô indo lá pra matar... Pra matar... Oh! Não! Eu falei, eu sou um impostor. Ai, o verde! É o verde! É o verde? Alguém arruma aí. Alguém arruma que eu aperto. Eu sou o impostor. Aperto. Eu vi o corpo, eu já achei o corpo. Não, você... Você não... Beleza, beleza. Agora eu vou, agora eu vou. Eu sou verde, que não sou eu. Depois é você. Depois é você, que eu sei que você é. Verde. Você se denunciou. É, eu me denunciei. Você se denunciou, eu tinha certeza. Peraí, peraí, peraí. O quê? Eu já sei quem são os dois. Já sei quem são os dois. Dark Blue. Quer ver eles votar em mim? Pode parar. Dark Blue. Não. Green, safado. Pode parar, pode parar. Azul, escuro. Faltam dois votar, é a verde e o Rei Arthur. Azul escuro. Seu branco. Azul escuro. Tá terminando a votação, tomara que não me mande pra fora da nave. Nossa, você recebeu dois votos e eu não recebi nenhum. Nossa, é a verde. Brincadeira, hein? Ninguém acredita em mim. Eu falei que era você. Tinha que acreditar em mim. É, realmente. Droga! Ele falou ali qual azul? Eu vou votar de novo. Tá sabotado o oxigênio. Ah, é hora que liberar. Assim que liberar... É, mas se você vai ficar sozinho aqui na sala, eu vou matar você. Quero ver você me matar, então. Eu vou aqui fazer a teste do meteoro, brincadeira, que eu sou um impostor. Já peguei, já sei quem é o verde e você, verde e o branco. Não arrumem, não arrumem! Arruma pra mim relatar ele. Urgente, urgente. Não! Urgente. Arruma, arruma que eu aperto o botão. Eles não vão arrumar, eu acho. Arruma que eu aperto. Aí, não! Eu tô aqui, eu não vou matar. Não me mata. Agora eu não vou matar, né? Eu vou votar no verde. Acabou o oxigênio! Que droga, vocês venceram. Eu não acredito nisso. Por que não votaram na menina? Eu falei que era ela. Nossa senhora, que raiva. Que raiva desse jogo. A gente denuncia certinho e vocês fazem essas cacas. É, mas é a gente que tem que vencer, né? Agora... Galera, vai deixando o like, se inscreve no canal. E ativa o sininho. Porque esse é o Among Us aqui no mundo do Roblox. É muito legal. Então nós merecemos para vocês nos ajudar. Deixa um likeinho, se inscreve aqui. Ativa o sininho! Porque a gente é muito bom no Among Us! Última rodada, meu amigo Rei Arthur! Eu não sou o impostor, quem que é? Eu sou apenas um membro da tripulação, vou ficar olhando vocês aqui. Ô, seu suspeito, não fica olhando que eu não vou sair daqui, não! Eu também não vou sair, por que que eu vou sair? É? Não sou louco? Se eu sair você me pega ou alguém me pega? Tá estranho, ó. Tá estranho. Eu não vou sair. Por que você não vai sair? Porque você é suspeito. Ah, eu sou suspeito e você não é? É, eu não sou. Tá bom, então eu vou lá cumprir minhas tasks que eu ganho mais. Mentira! Não! Vem cá, tá todos os dois tão parados. Eu vou pegar, eu vou pegar, eu vou pegar, eu vou pegar. Eu vou denunciar. Eu vou pegar. Eu vou pegar. Fui! Tchau, Rei Arthur, meu amigão. Ninguém tá denunciando meu corpo. Boa, Rosa. Ela vai te denunciar. Não, agora eu vou pegar e vou falar green, green, green. Não. Aí. Não, não quero convidar, não. Quero escrever aqui. Green. Verde. Vota no verde. Quer ver que eles vão votar em você? Ah, mas só faltava de novo. Olha lá, vou votar no verde, vou votar no verde. Alguém vota. Ai, meu Deus do céu, meu Deus do céu, meu Deus do céu. Como assim falou branco? Mas não tem branco na rodada. O branco já foi. Cadê? Só faltam dois votar. Vão votar, gente, vão votar. Não votem em mim, por favor. Votem no bagunceiro. Não, blue não, azul não. Deixa o azul quietinho. Não! Não, votem nele. Não, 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 não. A votação tá terminando. Eles vão votar em você. Preciso me salvar. Você recebeu um voto. Nossa, mas ficou muito dividido.
Ninguém vai ser ejetado, ninguém vai ser ejetado. Eles sabem que você é um impostor. Sabe nada, se soubesse, eles tinham votado em mim. A propósito, o outro impostor eu acho que é o marrom que não sai dali, do botão. A propósito, você está morto, você é um fantasma. Ai, misericórdia! Vamos lá, galera, vamos cumprir as tarefas, vamos cumprir as tasks. Não, vamos matar as tasks, né? Vamos cumprir as tasks. Não precisa se preocupar que o bagunceiro não vai te pegar. Vai sim. Tá tranquilo, que nem um esquilo. Peraí. Aperta o botão e denuncia ele. Eu vou entrar aqui nessa sala. Quantos tem aqui? Eu não sei. Tem dois aqui, hein? Se eu fizer... Já sei, Arthur. Agora eu vou começar, gente! Vitória! Não! E olha só quem que era, o marrom mesmo. Venci, garotinho! Fui um impostor malvadão! E eu também! Galera, quem gostou, esse foi o impostor aqui no Mundo do Roblox. Isso. Deixa o like, se inscreve no canal. E ativa o sininho. Eu tô vazando!